Há 6 anos, Paulo se mudou para o Morro da Nova Sintra, em Santos. O movimento na avenida onde mora é intenso. E se locomover em cadeira de rodas por aqui é uma tarefa complicada. Para atravessar a rua, por exemplo, ele conta com a boa vontade de motoristas. A infraestrutura é zero. Eu, para ir a um mercado, uma farmácia, uma padaria, eu tenho que ir pela rua, dividir o espaço com ônibus, caminhões, carro, motociclista, o que é indigno, o que é errado. Eu tenho que ter calçada, os pedestres têm que ter calçada. Para isso que foi feita a cadeira de roda, para andar em calçada, não atravessar. Aqui mesmo, no condomínio onde eu resido, não tem faixa de travessia. Isso já foi solicitado desde que eu mudei para cá. Paulo faz faculdade de Direito à noite. Precisa pegar um ônibus para ir à Unisanta, no Boqueirão. Mais um desafio no dia a dia. Segundo ele, os coletivos municipais contam com rampa de acesso, mas nem todas funcionam. As rampas do nosso coletivo aqui em Santos não tem manutenção. A empresa não faz uma manutenção diária, o que deveria ocorrer sempre. Isso faz com que, às vezes, ou muitas vezes, quando um cadeirante tem que embarcar, o motorista simplesmente fala para nós: infelizmente não está funcionando, espera outro, pega outro ônibus, vem o de trás. Ou quando está cheio, lotado o ônibus, o motorista fala: ah, não vai dar para encostar agora, dá para esperar outro? Não, não é bem assim. Eu tenho direito, eu tenho deveres, tá? Eu tenho a carteirinha de acessibilidade, eu tenho o direito de ir e vir, tá? Conforme a Constituição nossa. Mas muitas vezes isso não ocorre porque os coletivos são verdadeiros precários, é uma precariedade. Estas imagens gravadas com o celular mostram a dificuldade em uma das viagens da faculdade para casa. Paulo precisou da ajuda de outros passageiros porque o equipamento estava com problemas e não conseguiu subir na condução com a cadeira. Eu saí da cadeira, né? Me sentei na calçada, me apoiei na base de sustentação do ônibus e fui com a mão subindo, porque eu não ando devido a uma paralisação de sistema vascular nas pernas. O pessoal te ajudou no ônibus? Me ajudou no ônibus. Me ajudou muito. Foi muito solidários, tanto os passageiros como os estudantes que estavam lá na calçada aguardando outros prefixos, né? E filmaram. Desta vez, a rampa de acesso do ônibus da linha 13 funcionou, mas o motorista teve dificuldades. Caiu o controle. Também foi complicado colocar o cinto de segurança. Problemas no cinto de segurança e na rampa de acesso, além de campainhas que não funcionam em ônibus das linhas municipais, estão entre as principais queixas comunicadas ao CONDEF, Conselho Municipal da Pessoa com Deficiência de Santos. As reclamações são encaminhadas à CET, Companhia de Engenharia de Tráfego. Elevador que não funciona, campainha que não funciona, cintos que nos amarram ao encosto, que estão quebrados ou dado nó, ou molhado, sujo, imundo, né? Porque fica, às vezes, aberto no chão e as pessoas pisam, né? A conselheira do CONDEF ressalta a importância da participação da população para garantir a acessibilidade das pessoas. Se a gente não apontar os defeitos que existem para a acessibilidade da pessoa com deficiência, elas não serão sanadas. Para o prefeito, para as pessoas, está tudo lindo, maravilhoso. Mas tem que apontar para aparecer, para poder arrumar, para poder pôr em pauta algum problema que a gente ainda não tenha visto, nem tenha imaginado. Aí a pessoa aponta, a gente vai buscar soluções.